agora vai rolar. Olhando na da pele negra. Tudo bom, agora vai rolar. Tudo bom, tudo bom. Fala daí, moçada, músicos de plantão, galera da internet. Meu nome é Fabiano Queiroz e eu tô passando só pra avisar que nesse final de semana eu vou estar lançando meu novo videoclipe Toda Poderosa. É isso aí, o som tá alto astral, espero que a galera curta. Valeu!